Bem pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, mais um vídeo deste gameplay detonado de Ori and the Blind Forest. Se liga no que você vai ver nesse vídeo. E aí, gostou? Vai ter isso e muito mais. Produção, solta a vinheta. Bem pessoal, sejam bem-vindos novamente a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Dan Braveheart e vocês têm um canal focado em gameplay de jogos novos e antigos, alguns unboxings, vídeos informativos de vários assuntos. E neste vídeo estou continuando o gameplay detonado de Ori and the Blind Forest. Se você curte então esse jogo, já se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo e também ative a notificação para não perder nenhum vídeo deste detonado. Vambora! Eu já não sei nem para onde eu tenho que ir. Ah, é para cá. Olha o mapa. Tem que achar o Gumi. Calma aí, essa aranha aqui. Caraca, aranha. Agora eu já tenho o pulo duplo. Ih, tomei uma pancada. Opa. Ih, abriu sozinho. Será? Ah, não. Ali tem uma porta. Tem uma porta aqui. Eu tenho que pegar quatro... negocinho de luz. E aqui eu tenho... sei lá, tem três paradinhas brilhando também. Ah, mas eu não posso passar em água. Só que eu posso dar o meu pulo duplo agora. Mas calma aí, eu vi um negócio aqui, não vi? Calma aí, eu fiquei parado ali em cima? Ou eu pulo duplo? Não, engraçado, ele se agarra um pouquinho. Tá, vamos lá. Acho que meu pulo duplo chega lá. Caraca, morcego. Opa, foge. Será que dá pra eu subir por aqui? Vamos ver. Ah, deve dar. Só que meu pulo não alcança. Então deixa pra lá. Deve ser descida só. Caraca, é tenso, hein? Ó, a aranha me zoou aqui. Ótimo. Lifinho. Ah, você aí. Volta aqui, rapá. Ah, tem que escorregar e mandar um pulo duplo ali sinistro. Aí, sinistro esses pulos, hein? Vou te enganar, não. Calma, cara. Vou te enganar, não. Esses pulos aqui são sinistros. Ó, consegui ainda dar um pulo. Voltei um pulo ali. Opa, meu life tá... ih, eu tô perigando, cara. Meu life já tá curtinho. Calma aí, o que que eu andei? Eu andei pouco até. O morcego? Morcego é cenário? Ué, a planta... destruir a planta? Nem vi. Morcego é cenário ou é inimigo? Cenário, maneiro. Mas olha só, eu já vou salvar. Quero nem saber, não vou ficar perdendo não. O negócio vai descer, né? Vai. Ainda não tem nenhum item. Isso aqui vai ter que ser um pulo duplo sinistro. Olha. Ai, errei o pulo. Caraca, ainda bem que eu salvei aqui. Ainda bem. Eu acho que eu tô pulando errado, mas tudo bem. Tem que esperar, acho que na pontinha mesmo. Isso. Isso aqui não tem pontinha, não. Ah, tá. Eu acho que eu tive uma ideia. Vou pra cá. É, isso mesmo. E aí, como é que eu subo lá? Da mesma forma que eu vim pra cá. Explosão zona. Obrigado. Dá pra subir ou não? Tem coisa escondida ou não? Aqui pra baixo eu tenho o quê? Ah, aquela parte que eu tava lá embaixo. Olha ele de novo aí. É isso aí. Aquela parte que eu tava lá embaixo. Não vou cair, não quero. Então pulo duplo correndo. Isso, volta aqui, rapaz. Cadê ele? Já deixou uns espetos aqui. Caraca, ele sobe rápido, hein? Ih, tá tramando. Que isso? Ih, agora tá preso. Vou ter que salvar. Ele vai virar meu amigo. Quer ver? Caraca. Sério que eu tenho que pular entre... entre as pedras, que tá caindo tudo.
Dá não. Daqui não dá não. Dá pra ir por aqui? Dá. Então eu tenho que ir por baixo da plataforma. Pô, é difícil, hein? Tem duas. Tem uma do teto e uma dali, da direita. Depois dessa da direita. Calma aí. Isso. Opa, life. Mais um life. Já posso tomar mais uma pancada. Quase. Oi. Calma aí, tem coisa pro lado ali? Olha, tinha coisa pro lado, claro. Vamos lá, cara. E agora? Eu nem tô mexendo. Ele tá mexendo sozinho, viu? Ih, tá machucado, ó. E aí? Essa pedra não dá pra movimentar, não. É coisa do jogo. Ori trouxe bondade e esperança ao seu coração. Ih, devolveu. Peguei de volta. Você recuperou veia da água. E até um troféu ali. Essa joia antiga permitirá que você entre na árvore de Ginzo. Lembre que o elemento das águas fica no topo da árvore de Ginzo. Vamos restaurar as águas e voltar rápida imediatamente. Beleza. Então tem que ir para ali. Eu tô onde? Eita, onde é que eu tô? Eu acho que eu não tô nem aqui, né? Ah, eu tô aqui embaixo. É... tem que ir pra cima. Eu fui pra... coloquei pro lado, também não ia dar nunca. Na verdade, eu até tenho que ir pra cima. Mas eu queria dar uma olhada aqui embaixo primeiro. Ali eu tenho que ir, eu sei. E o jogo foi salvo, ótimo. Mas eu queria dar uma olhada lá embaixo. Acho que dá pra ir, vamos tentar? Vamos, Ori! Eu acho que eu caí direto. Muita distância. Pensei até que eu ia cair em algum buraco sinistro. Ih! Caramba, ainda bem que eu morri aqui, deixa eu ver. Eu vou ali embaixo. Então, cara, tem coisa ali pra esquerda. Vem, vem. Ó, coisa pra esquerda aqui. Desce, cara. Você encontrou célula de habilidade. Você ganhou outro ponto de habilidade. Se essa árvore de habilidade, pode usar seus pontos de habilidade. Tá ótimo, pra cá tem coisa, né? Parece que sim. E não tem nada. Não dá pra passar, então deixa. Vamos lá. Esquerda. Tá, aqui não dá pra descer. Vamos pra cá. Tchau, Dona Aranha. Opa, ah, tem aqui, tem um negócio aqui, ó. Vou salvar. Quero nem saber. Qualquer coisa eu salvo. Ah, eu posso usar a árvore de habilidade, né? E aí? Tenho mais um pra comprar, não é isso? Permite que a chama explodida unifique dois alvos de uma vez. De uma vez. E reduz a metade do custo da chama. Restaura duas vezes mais vida. Eu vou ao aproveitar o ataque. Eu quero aumentar meu ataque. Tem coisa ali pra baixo, né? O elo de alma está pronto. Opa. É, vou pegar aquela passagem ali. Caraca, nem vi, mané. Pronto. Quase que eu tomo uma pancada de bobeira. Pancada não, né? Esse é game over. Vamos lá, tem coisa pra cá. Desce, cara. Ó, tem um negocinho ali, mas acho que eu não vou conseguir abrir. Precisa de quantos? Precisa de mais um. Eu salvei, né? Tudo bem, eu daqui a pouco enche. E aí? Ah, acho que dá pra pegar. Você encontrou célula de habilidade. Você ganhou outro ponto de habilidade. Beleza. Já posso tentar usar outro ponto de habilidade. Vai pra cá? Não, né?
Eu ainda não tenho, cara. Olha lá o helicópterozinho ali. Mandei um helicópterozinho. Oi, aranha aqui, ó. Aqui eu consigo te acertar. E você? Ah, tá. Tem que mover objetos. Opa, os morcegos. Tá, tem mais alguma coisa pra cá? Não. E o pano tem que mover pra quê mesmo? Pra cair ali embaixo. Ah, pra tampar o raio. Entendi. Ou vai redirecionar o raio, não sei. Pelo menos é o que parece. Vou jogar lá embaixo. É isso mesmo. Aí. O raio me desintegra, né? E tinha uma pedra ali do outro lado. Mas eu também não conseguiria passar pela porta 4. Consigo empurrar? Consigo. Acho que eu vou ter que ir junto, né? Vou ter que ir junto com a pedra. É, achei complicado uma partezinha aqui. Essa partezinha é um pouco complicada. Eu tenho que arranjar mais uma paradinha azul dessa pra poder abrir lá. O problema é que não dá pra achar em qualquer lugar. Tem uma embaixo d'água, viu? Tem uma embaixo d'água. Ah, tem uma aqui. Eu acho que não dá pra subir, não. Opa, talvez dê. Ótimo, peguei. Será que consigo farmar alguma coisa aqui? Opa, tem uma aqui pra eu farmar. Eu acho. Agora eu tenho 4. Ótimo. Agora eu vou lá. Agora vamos ver se eu consigo. Vou até salvar aqui de novo. Ótimo, salvei sem gastar nada. Ui, voltou. Ah, se eu soubesse, não precisava nem ter ido muito longe. Agora eu consigo abrir a porta. Pronto, eu consegui empurrar essa pedra. O meu problema é empurrar a pedra. Lá vai eu ter que pegar aquele item de novo. Eu tinha até esquecido dele. Bora, ainda bem que eu tô perto. Pegar aquele item lá que eu morri, o item. Tento pegar tudo de novo. Isso. Mais um. Agora tô com 2 pontos de habilidade. Depois vou ver o que que tem lá pra pegar. Maioria. Olha lá. Aqui eu acho que dá pra passar por ali. Mas aí, eu tenho medo de cair e ter que pegar tudo de novo. Vou dar a volta. Opa, cai ali no raio não, cara. Tá doido? Olha só, cai no raio de bobeira. Vou até pular ali pra direita. Vai. Tem nada não. Vai, empurra, cara. Ok. Nem dá pra empurrar. Ali eu acho que dá pra explodir. Só que eu tô sem. E você, dá pra matar? Não. Eu tô sem negócio pra explodir. Ui, quase que eu tô uma pancada. Calma aí, tem coisa pra cá? Não. Ah, essa aqui deve desligar. Beleza, desligou.
Tá, aí eu tenho essa pedra que pra cá ela não vai. Então eu vou empurrar pra cá mesmo. Será que eu tô achando que o raio entra e vai pra cima? É isso mesmo, eu tava achando, só que eu tava achando que é aquele raiozão. Ui, pensei que ia cair na minha cabeça, mano. Tá, não precisa me atrapalhar também. Beleza, peguei uma célula de energia pra usar uma energia a mais. Agora tô com 5. E mais um item de receptáculo gigante espiritual. Então, fiz a limpa no que precisava aqui embaixo. Agora eu já posso focar e ir lá pra cima. Até porque aqui tem água, então não posso entrar. E aqui eu também não sei o que eu faço. Ah, tem onde... Ah, também tem água, então também não daria para subir. Tem mais uns itens aqui, mas tem mais portas para abrir também. E eu tenho que ir para cá. Bem, deixa. Então vamos descer. Vamos? Vamos descer, Uri? Eu, na verdade, eu vou salvar. Vou só esperar um momento aqui bom. Deixa eu ver. Pra cá? Não, vamos subir. Pegar um life. Ah, meu life tá cheio. E caí. Então vou enfrentar essa aranha. Caí sem querer. Não, Daniel. Ô, Daniel. Caiu direto. Acho que dava pra subir por ali, por baixo. Salvar aqui. Eu salvo, tem outra aqui mesmo pra pegar, então tudo bem. Eu tinha salvado logo ali, mas tá. Pra onde eu vou? Pra cá não tem. Eu tenho que ir o mais próximo lá pra cima. Aqui pra baixo eu acho que foi tudo, hein? Acho que aqui pra baixo já foi. Tirando essa parte da água, acho que já foi. Tá ótimo. De repente eu até entro numa dessas portas aqui. Talvez. O elo da alma está pronto. Não, eu quero item. Ah, mas também eu não vou para ali não. Oi, pulão. Certo. Então vou fazer o seguinte, pessoal, para o vídeo não ficar mais longo, né, desse gameplay. Eu vou parar ali por aqui. Próximo vídeo eu continuo essa escalada até, não sei, talvez eu tente pegar algum item ou vou direto lá para essa etapa aqui, que é do jogo. Eu tenho que devolver a água, não é isso? Eu tô lá no pântano, tenho que devolver a água. É, então vamos fazer isso. Se você assistiu até aqui, muito obrigado pelo apoio. Obrigado por ter acompanhado mais um vídeo deste gameplay detonado de Ori and the Blind Forest. Obrigado por ter deixado o like se gostou do vídeo e por sua inscrição, porque ela também é muito importante para eu saber que você está me apoiando e me incentivando a trazer mais vídeos aqui para o canal. Lembre-se de compartilhar esse vídeo em suas redes sociais e deixar seu feedback nos comentários. E se você ainda não se inscreveu no canal, o que é muito estranho, se inscreva, ative essa notificação para acompanhar outros vídeos e gameplays. Vou até deixar duas opções de vídeos aí na tela que eu sei que você vai gostar também. Então, pessoal, só tenho a agradecer. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Um grande abraço.